dessa casa, o vereador Luiz Martins de Aquino. Em seu nome, quero cumprimentar a mesa diretora, cumprimentar mais uma vez os colegas vereadores que estão presentes, cumprimentar as pessoas que estão nos prestigiando. Hoje, com a foto, né, da saudosa Dona Aparecida Nunes Pereira, da qual nós estamos homenageando através desta lei, onde nós queremos comemorar todo dia 21 de setembro o Dia Municipal do Combate à Violência e Promoção da Paz. Esse projeto, como já foi lido pelo primeiro secretário desta casa, onde teve a assinatura de todos os vereadores, é de iniciativa, senhoras e senhores, dos formandos da turma 2013-2015 do Programa Nacional de Inclusão de Jovens, que é o Pró-Jovem Urbano de Aparecida Taboada, que estava instalado na Escola Frei Vital de Garibaldi, que nós temos aqui a presença honrosa da nossa querida diretora, professora Margarida. E um projeto de iniciativa deles trouxe até nós, vereadores. Estamos, na verdade, para que as pessoas entendam o nosso objetivo, é que no dia 21 de setembro seja promovido projetos, seja promovido entre as escolas, entre o poder público, o poder privado, ações para que nós possamos combater a violência, visando promover a paz no seio da comunidade e de todos os setores. Então, eu quero chamar a atenção aqui do poder público, do poder privado, para que no dia 21 de setembro nós todos precisamos combater a violência dentro do nosso querido país, do nosso querido Aparecido do Taboada. Nós tivemos aí vitimado uma pessoa que chocou a nossa querida Aparecida do Taboada. E que esta lei, que é a lei número 1 de 2015, legislativo, que no dia 21 de setembro, o Dia Municipal do Combate à Violência e Promoção da Paz, leva o nome, como a Lei Maria da Penha leva o nome da Lei 11.340 de 2006, leva o nome da Lei Aparecida Nunes Pereira, devido ao que aconteceu com ela, que chocou a nossa querida Aparecida do Taboada. Um crime horrível, e que nós todos, até que na cama, ficamos horrorizados no dia que nós estávamos aqui na sessão. E nós terminamos a sessão porque nós não acreditávamos no que estava acontecendo em nossa Aparecida Taboada. E o que vem acontecendo na segurança da nossa cidade? Sabemos que a polícia militar, a polícia civil, a polícia ambiental, o corpo de bombeiro vem fazendo o seu trabalho com poucos recursos, com pouca estrutura, vem fazendo o seu brilhante trabalho. Eu honro essas pessoas porque não é fácil, sem recursos, sem grandes projetos, ir até enfrentar ladrão, enfrentar criminosos, enfrentar assassinos e prendê-los. E nós precisamos, como cidadãos, também ajudar a segurança. Eu acredito que nós estamos investindo em segurança, combatendo a violência e promovendo a paz. A paz nós todos precisamos. Então, em homenagem a essa lei, no Dia Municipal do Combate à Violência e Promoção da Paz, que nós vamos comemorar no dia 21 de setembro deste ano, e que nós precisamos, em conjunto com a Secretaria de Educação, com os nossos alunos, em conjunto com as escolas estaduais, está aqui a professora Margarida, todos os professores, em conjunto, nós promovermos a paz realmente, e dizer o porquê que nós estamos promovendo a paz, mostrar para os nossos alunos quem foi a Aparecida Nunes Pereira, mostrar a importância dessa lei para a nossa Aparecida Taboada. Então, é uma homenagem que nós deixamos aqui, é uma homenagem que eu quero estender a todos os alunos do Pró-Jovem, que nos trouxe a ideia, e também a todos os familiares, que com muita pena, com dor no nosso coração, nós homenageamos. Muito obrigado.